Oiê, eu sou a Dona e eu tô aqui hoje para compartilhar uma leitura muito boa com vocês, que é o livro nacional Uma Mulher no Escuro, do Rafael Montes. Esse daqui é o segundo livro do Rafa que eu leio, já tô bem íntima. O primeiro foi O Vilarejo, que tem vídeo aqui no canal. Vou deixar linkado nos cards. Mas antes de mais nada, ó, a pequena Edith, ela está dormindo, tá aqui capotada, né, filha? Tá aqui dormindo, tá bem cansadinha, não sei por quê, porque já são, ó, 1h50 da tarde nesse domingão. Não sei quando o vídeo vai ser lançado, mas bora voltar pro vídeo, meu povo. Ó, como eu mencionei, é o segundo livro do Rafa que eu leio. Pra quem não conhece, o Rafa é um autor nacional, então o livro vai se passar no Brasil. Vai se passar mais especificamente no Rio de Janeiro, tá? Já posso adiantar que eu gostei demais. Então, como eu postei nos stories e tudo mais, ele dá um banho em muito thriller, muito suspense gringo, tá? Ele conta com 254 páginas e foi lançado pela Companhia das Letras, tá? É, aqui a gente vai conhecer a história da Vitória Bravo, que ela ficou órfã com 4 ou 5 anos, porque numa noite entrou uma pessoa na casa dela e matou toda a família dela, o pai, a mãe e o irmão. O irmão acho que tinha de 7 a 10 anos, não me recordo certinho, e ela foi a única sobrevivente. E quando essa pessoa cometeu esse ato brutal, ele deixou uma marca para mostrar, né, que tipo a assinatura dele. E anos se passam, né? A Vitória tá sozinha, só tem uma única tia, essa tia-avó, que ela é muito próxima. E ela seguiu a vida dela, ela faz terapia, né? Desde que isso aconteceu, ela já tá com seus 20, 24 anos. E até que acontece algo na vida da Vitória, que ela acredita que essa pessoa que matou os pais dela está de volta e tá atrás dela. Isso é o que você precisa saber do livro, nem mais nem menos é isso. Bem resumido, porque thriller é isso. Quanto menos você souber, quanto menos detalhezinho, menor informação, mesmo que esteja no começo do livro, é bom você ter sua própria experiência e não pegar nenhuma vírgula a mais. Já falando, né? Essa sinopse é um livro. Gente, que livro fluido, rápido. A escrita do Rafa é muito boa, tanto em vilarejo, que são pequenos contos, então lê muito rápido. Esse daqui, gente, meu, que banho. E muitos thrillers gringos que eu já li, sério. A escrita dele é muito boa, envolvente, a trama é muito boa. A personagem aqui, a Vitória, ela não tem, sabe, esses mimizinhos que muitos protagonistas de outros thrillers têm. Ela não tem, sabe? Ela não tem muito essa questão de ser uma fonte confiável, sabe? Em muitos outros livros você vê que a protagonista, ela é, ou ela bebe, ou ela tá drogada, alguma coisa, então ela não é uma pessoa 100% confiável. Aqui na Vitória a gente já vê uma pessoa mais, claro, ela tem muitos traumas, aconteceu, né, uma coisa bem pesadona com ela, mas ela não é aquela pessoa tão desconfiada que a gente vê como a mulher na janela, a mulher no trem. Tem uma reviravolta, na verdade tem duas reviravoltas. A primeira eu imaginava, a segunda eu fiquei impactada, não esperava. Mas quando aconteceu a primeira, eu tava um pouco na dúvida se era ou não era. Aí a segunda eu fiquei bem impactada, mas dá pra suspeitar, tá? Mas de forma nenhuma tira o mérito do livro. Quando eu já tava assim, um pouquinho mais da metade, eu não consegui parar de ler. Eu sentei no sofá e li tudo. Tipo, li muitas horas pra terminar, porque tava não só um quê de, ah, eu quero saber o que acontece, mas tava muito bom, sabe? Os personagens que o Rafael escreveu são muito bons. A construção, os diálogos, a interação um com o outro. Então, o que eu mais gostei foi porque a protagonista, ela não é aquela protagonista chatinha, mimizenta. Você às vezes pega ranço. Nossa, daqui eu gostei. Gostei muito. Tem aqui uma cena com violência animal. É um negócio super rapidinho, mas eu, como eu não gosto de nada com violência animal, eu fico muito mal. Já, né, quero ressaltar pra você que, assim como eu, não gosta. Tem, tá um trechinho aqui. Passa super rápido, mas eu acho que por se passar no Brasil e você ver
tanto o povo brasileiro como reações, ações, lugares, e então acho que você acaba ficando muito mais imersivo e sentindo mais do que livros, sei lá, que se passa em Nova York, que se passa em Londres, sabe? Você não tem essa conexão, mas aqui no Brasil você sente muito. É um livro muito bom, tipo, muito. Eu li alguns thrillers esse ano, mas esse aqui foi o melhor que eu li no ano. Tipo, desbancou muito. Isso é forrequinha aqui, não? Esse daqui tá muito, muito bom, gente. Não só pelas reviravoltas, não só por você querer saber o que acontece, mas porque ele realmente é muito bem escrito. Então você fica instigado, você vai lendo, nem vê as páginas passarem. Então é isso, meu povo. Tá aqui uma indicação de um thriller muito porreta, muito bom pra você. Minha picotinha acabou de voltar, né, filha? Vamos ver se ela consegue dar tchau. Então é isso, gente. Um beijão, fica com Deus e até a próxima. Tchau!